solta. Já abriu na esquerda. Corrado. Robinho mandou lá para a área buscando Otero. Chegou bem para a marcação com Rado. Jonathan na marcação, Otero tentou a jogada individual, para cima do Conrado, tentou levar, Conrado protegeu com o corpo, muito bem, e é tiro de meta para o Grêmio cobrar, premia na cola dele, Robinho busca a jogada ali na direita, Otero não conseguiu ganhar, tenta sair para o jogo o time do Grêmio, se antecipa Conrado. Leva o time do Grêmio para o ataque. Conrado escapa da falta. Olha o Grêmio. São dois do Grêmio contra três do Atlético. Conrado abriu com o Poleto. Inteligentemente ele espera. Elias. E é tiro de meta a segunda vitória. Elias foi apagada com tanta chuva. Vamos ver aí, ó. Olha aí, ó. Com Elias. Robinho. Tenta outra vez com Elias. Apareceu a marcação do Conrado. Jonathan. Cercado. Ele começa no Conrado. Gustavo Blanco tenta tomar, não consegue. Torcedor do Atlético começa a gritar. Eu acredito, eu acredito. Roda para cima do Conrado. Vindo aqui para entrar, hein? A inversão da jogada. Bremer com ela. Improvisado como lateral hoje o zagueiro Bremer. Tenta levar para a linha de fundo. E não é lá muito a dele. Fábio Santos lançou. Bola para o Fred. Toque de cabeça para trás. Rafael Moura vai atrás da bola. Disputa, briga. E toca o braço na bola cometendo a falta. Este é o Machado. Na esquerda com o Conrado. O lateral do Grêmio olhou para a grande área. Faz o cruzamento na direção do Beto da Silva. Dominou de costas, matou no peito. Deu deixadinha, bola muito curta. Veio na fogueira. Melhor para a defesa do Atlético. Sai jogando. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Olha a bola, olha a bola. Conrado, pressionado, desarmado e a falta. E na frente do assistente Luiz Cláudio Regazzoni, falta no lateral esquerdo, Conrado. Aí o lance da falta do Igor, número 8 do Atlético. Temporada de 37, quase 38 do primeiro tempo. Conrado ganhou do Andrigo. Avança ali pela esquerda, leva profundo, cruza as reservas. Inclusive, não relacionando alguns jogadores que são também reservas da equipe titular. Está sendo aí mais objetivo, é o tipo do Atlético Goianiense quando retoma a bola. Parte, mais determinação. E essa troca de passes com a posse de bola, sem objetividade, irritou. E a torcida do calendário temporada 17-18, nós aqui já estamos na reta final do Campeonato Brasileiro. O Grêmio já definiu a sua situação em termos de Libertadores da América. Já está andando com o Grêmio pelo meio. Conrado. Bruno Rodrigo agora capitão no segundo tempo com a saída do Christian. Christian foi quem falou no intervalo que o time parece que... Luiz Fernando. Tá pra cima da marcação do Conrado, melhor lateral esquerdo do Grêmio. Pressionado agora pelo Jonathan do Atlético. E dando a bola na frente com o Beto da Silva. Não consegue, quer estar sempre por dentro de todas as novidades do Rubro Negro. Acesse atleticogoianiense.com.br e saiba mais. Thierry. Curta. Entregou para o Jefferson Ney. Aparece para recuperação Conrado. Muitos de... Existe... essa bola para outro lado e salvar o Grêmio. Ele bateu mal, tiro de meta. Guarda bem ali. Tira dali. O lateral Conrado. Já é os largas ali, né? O Leonardo do Grêmio. Subiu, tocou de cabeça ali o Conrado. Bruno Henrique. Tá tentando escapar do Conrado. Cortou caminho ali o garoto do Grêmio. E o Bruno Henrique, por trás, comete a falta. É que, ó. Christian, já tocando na bola aí, tem 8 gols. Conrado. O jogo dos dois lá, né? Então, seria escanteio. Arremesso lateral aqui para Conrado. Vitor Ferraz. Conrado toca ali para o Christian.
A esquerda para o Conrado. Chegou o lateral do Grêmio, rapidamente coloca na área, subiu o Jael. Play de onde quiser, hein? Conrado. Jonathan. Aí vem o Grêmio. O passe não foi legal pro Conrado. Aí o Jonathan. Diz. Bruno Henrique. Tentou dar um corte ali o Conrado. Bruno Henrique. Jonathan descendo ali para a área. Bruno Henrique arrumava pro pé esquerdo. Desarmou bem o Grêmio. Sam. Bola lá na esquerda. Agora está marcada uma falta lá do Bruno Henrique. Fez ali Machado colocando lá na esquerda para o Conrado. Trouxe aqui para dentro, Conrado. Chutou em cima do Alisson. Jogador do Grêmio. Conrado. Christian. E a bola está lá com o Conrado. Na frente do Patrick. Lá vai o Lennon. A força física ganhou. Tentou a disputa da linha de fundo. Olha, a primeira jogada estranha, né? O Lennon briga. A bola não sai. Conrado tenta chegar na bola. Robinho no meio do caminho. Sobes recebe na grande área. O Sobes disputou com o Conrado. Sobes foi ao chão. Batalhou pela bola. Aí o Arrascaeta. Vai embora. Olha a riscada ali. Tocou pro Raniel na área. Brigou com o Leonardo. O Raniel ficou no chão. E o árbitro tá ali balançando o dedo, dizendo que na frente dele o Lennon. Jonathan atrás com o Conrado no cruzamento, a bola por cima. Rogério, e sobre o Lucas Silva, ele tá fazendo até gelo, foi uma pancada. Tocou com a Rascaeta pro Robinho, tentou bater, Rafael Thierry cortou. Aí o Lennon tentou uma jogada de efeito, não funcionou. É, passou batido no jogo, não fez absolutamente nada. Tentou passar pela marcação a Arrascaeta, acabou perdendo a bola para o Conrado. Entre Cruzeiro e Grêmio. Na semana passada, exatamente uma semana, os torcedores das duas equipes se viram grandes emoções. Saiu do banco. Tenta passar pelo Conrado, Sassá está no chão. O árbitro entende que não houve nada, a jogada segue. Conrado, o Grêmio com o olho... Errado do Sid Clay, Lincoln. Primeira participação de Conrado aqui do lado esquerdo. Avança, procura o lance individual, cobertura do Zé Ivaldo.